is cooking. Acknowledge me. I got 141 and two-thirds chance of winning at Sacrifice. Yeah! Fire! Woo! I have to finish the story. Austin 316 says I just whipped your ass. Rest in peace. Goodbye. Mwah! And good night. Ora, sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um Vamos Falar de Wrestling. Muito boa noite para todos aqueles que nos acompanham em direto e olá a todos aqueles que nos estão a ouvir em diferido. Mais uma semana de wrestling se passou. Estamos a caminho do Forbidden Door, que acontece este fim de semana. O Bruno e o Luís já fizeram as suas previsões, já fizeram uma pré-análise, melhor dizendo, àquilo que poderá ser o Forbidden Door, que estará dentro de alguns dias na plataforma do Vamos Falar Fumo, nos canais habituais, e que poderão então assim ouvir tudo aquilo que o Bruno e o Luís têm para dizer. Não há de ser coisa decente, isso é certo, já sabem o que é que vem. Portanto, o Bruno está presente, a coisa nunca pode ser boa, mas cá estamos, vamos aguentando o barco. Portanto, já sabem, dentro de dias, uma preview do Forbidden Door estará então nas vossas plataformas de podcast favoritas. Já sabem que, como sempre, antes de começar o podcast, como não poderia deixar de ser, vff1.com e patreon.com/vff1, podem apoiar-nos através do Patreon para darem-nos aqui uma ajuda e para que de alguma forma continuarmos a crescer cada vez mais para levar mais e melhor conteúdo até vocês. Não esquecendo também que podem aderir aos vários grupos do Vamos Falar de Fumo, os links estão aqui embaixo na descrição, há grupos para tudo, como vocês já sabem, o famoso Tascos, há o grupo da NBA, o grupo de Golf, o grupo de Wrestling, o grupo do Euro 2024, não é de futebol, é do Euro 2024. Este é novo. Atenção, diz... Esse é novo. Não é novo, até porque, por incrível que possa parecer, neste mundo que todos nós esperamos que haja um dia 100% paz, mas por enquanto aqui perto de nós há paz, excepto quando um certo clube de Lisboa joga e o Ruben está presente nos podcasts, como vocês sabem. Não é uma coisa nova, o Ruben tem uma tendência assim um bocado de azear quando o certo clube de Lisboa perde, e já tivemos, infelizmente, essa demonstração em pleno podcast. Para tu teres noção, Bruno, é o Ruben, o administrador desse grupo. Por incrível que pareça, portanto, já sabes que aquilo vai dar um dia, não é? Já agora hoje podias começar uma maltinha, porque hoje andaram a falar do Paulinho e isto não é para falar do Paulinho. Então o Paulinho foi-se embora, adeus, e vai mostrar os dentes para o outro lado. Eu tenho uma coisa para dizer, que é o Diogo Batagos. E o Ruben Duarte contribuem para a toxicidade do futebol em Portugal. Bem, já perceberam? Os links estão aqui abaixo na descrição. Podem então juntar-se a nós. E claro, seguir-nos através das redes sociais, seja no X, o antigo Twitter, seja também no Instagram, onde a Inês, como sempre, faz um excelente trabalho. Desde já também aqui as boas-noites ao nosso grande Miguel Coelho, o homem mais cabeludo da Margem Sul. Ele aqui a dizer, para avisarmos a malta, que horas é que isto começa. Quer dizer, estamos aqui, portanto, não precisa avisar ninguém. O nosso grande Pedro Espinho, também desejar-nos as boas-noites. E aqui o nosso homem forte da IW, o Carvalho, a dizer-nos as boas-noites e a dizer, olha, boa domingo, veja preview que o fim de semana é de festa na terrinha. Pronto, estás a ver, Bruno? Já valeu a pena, pelo menos, nem que seja por um ouvinte, vale sempre a pena. E acho que o Hugo se vai surpreender. Tenho a dizer que o Hugo se vai surpreender, até porque aqui sempre em bom tom, diga-se de passagem, e sempre numa atitude positiva. Vocês que não estão no grupo de wrestling podem acompanhar as várias discussões que aqui o nosso amigo, desculpa, Bruno, e o nosso amigo Hugo, aqui mais para o canto, têm no grupo por conta da IW. E eu tenho a dizer, por incrível que pareça, que nos últimos tempos até tenho concordado mais com o Carvalho do que contigo, Bruno. Isto não, é um fim de semana de festa para ele. Ultimamente tenho cascado na IW. Eu tenho cascado em coisas muito pontuais e nem sequer têm a ver com as histórias. E podem ouvir no fim de semana, quando sair o podcast, que, atenção, não fiz, não casquei,
casquei só em coisas particulares, mas aí não, porque lá está. Acho que o produto tem melhorado bastante nos últimos tempos, na minha opinião. Entretanto, há aqui a explicação do porquê do Miguel ter mandado aquela mensagem, é por conta do seu Ruben, que nova parede, novos horários, pensou ele, na semana passada, para quem não se lembra. O Ruben achava que era às 10h30, mas tudo bem. Ele hoje percebeu que era às 9h30, assumiu o erro da semana passada. Começámos um bocado mais tarde, como sempre, também por causa do Ruben, que chegou atrasado. Já sabemos também o que é que a casa gasta. É um bocado impossível começar a horas com o Ruben. Mas, qualquer coisa já vai melhor. Já estamos em consola de 35. Portanto, daqui a uns tempos, o Ruben, às 9h20, está pronto para entrar no podcast. Diga-se passagem que eu tenho um pouquinho. Quando esse dia acontecer, infelizmente o podcast, vamos falar de coisas como o filho do neto do Roman Reigns é campeão, certeza que ele mantém-se na NOI Family, porque não estou a ver nos próximos tempos o Rubén Duarte a manter um horário estipulado para início deste convívio. Como já perceberam também, mas não perceberam, eu passo a apresentar, temos, como sempre, quer dizer, como sempre mais ou menos, porque no último podcast tudo bem que apareceu, mas vamos ser sinceros, ele acabou aqui por vir de um formato sprint que não conta para o palmarés final do campeonato. Sou o professor Bruno Tomás, muito boa noite, ele que boa. Hoje está num sentimento de que por vezes também consegue ser um bocado Guilherme, e aqui em baixo, para quem me está a ver, para quem não está a ver, imaginem. Felizmente o Ruben. Quem? Imaginamos vezes... o Ruben de baixo de ti. Eu, pois, eu estava agora a pensar. Não vale a pena. Mas sim, Howdy Ruben Duarte, Wrestling Purist no Twitter. Sou Ruben, muito boa noite. E olhem, quem acabou de chegar também, o nosso chefe João Salviano. Boa noite, quero apenas dizer que Undertaker só há um e o azar não pesca nada disto. Epá, eu acho que depois do que nós vimos no decorrer da última semana e meia, vá quase duas semanas, eu posso dizer à vontade que há dois Undertakers. Não, atenção, há um Undertaker, há dois Deadmen. É como tu queres. Mas é diferente. É o novo Undertaker da cena. É o homem que consegue morrer numa semana e na semana está lá como se nada fosse. Eu não digo então, Undertaker da cena, porque o último gajo que andou a copiar a gimmick do Undertaker foi o Zack Ryder, quando foi o Indy Taker. Epá, e... tipo Blue Kane. Mas o Blue Kane é fixe. O Blue Kane é fixe. O Blue Kane é fixe. Bem, Ruben, para tentarmos nós também ser aqui um bocadinho fixes, como o bloqueio. Começo por ti. Não sei se queres falar do SmackDown e do Raw separado, mas, como sempre, peço-te aspecto positivo e aspecto negativo. Eu tinha aqui pontos para cada show. Então, posso força. Começar, então... Podemos começar pelo SmackDown. Peço só uma ordem cronológica, então. Claro, sim. SmackDown primeiro, então. Temos vários pontos positivos, obviamente. Para mim foi um show que atingiu home run, se assim se pode dizer. Para mim o melhor SmackDown deste ano, sem dúvida. Sem dúvida, pronto. Tivemos vários SmackDowns. Se formos a ver, o SmackDown é sempre aquele show que tem uma qualidade bem espectável. E este ano tem estado muito em baixo. Este aqui foi home run. Aspectos positivos, eu para mim, pronto, tenho que apontar obviamente promo do CM Punk com o Paul Heyman, obviamente que é um dos grandes pontos positivos da noite, em Chicago ainda por cima, acho que é um segmento mesmo para rebentar logo para a introdução do show. Depois, para mim, o ponto positivo menos falado, se calhar, ou menos óbvio. Todas as semanas eu digo assim, é um ponto positivo e um ponto negativo. Sim, mas todas as fucking semanas há um gajo chamado Ruben Duarte que tem que sempre trazer o aspecto mais positivo, o aspecto positivo, o aspecto menos positivo e aquele aspecto positivo que ninguém fala. Sim, é uma panóplia de aspectos positivos. Eu estou a falar no geral,
Ok. O meu ponto positivo, então, é as três vitórias surpreendentes, assim se pode dizer, das qualificações do Money in the Bank. Chelsea Green, Andrade e Carmelo Reis. Pá, para mim é um ponto positivo, porque são três pessoas naquele... Mas acho que o Andrade foi surpreendente. Sim, foi surpreendente. Eu concordo com o Uber, também, já agora. Não, sei, honestamente. Acho que era o Kevin Owens e o Grayson Waller. Eu olhei para o combate e disse, ah, o Andrade vai ganhar isto, cara. Aliás... Completamente. Por acaso, eu estava a esperar o Grayson Waller até para criar fricção com o Austin Theory. O Grayson Waller é mais provável de ganhar que o Kevin Owens, porque claramente... O Kevin Owens e o Six Man. Não fazia sentido. Não, está numa rota, está numa coisa à parte. Sim. Mas eu quando vi, pá... E depois, acho que aquilo também se juntou para o Melo ir, porque o Orton fazia a mesma coisa com o Kevin Owens. Portanto, não achei assim tão surpreendente. A Chelsea Green, aí achei surpreendente. E achei que foi uma decisão completamente acertada. Mas os outros dois, honestamente, não achei tanto. Por curiosidade. O Andrade e o Carmelo não recebem entradas, ou seja, não têm tempo de entrada sequer. E não, acabam com os seus vencedores. Ah, o Chelsea, a Chelsea acho que mas eles fizeram isso de propósito. A Chelsea teve, acho que eu. Sim, lá está. Portanto, a malta toda já inicialmente a criticar, já estava a ver no Twitter a malta a dizer, epá, nem dão tempo de entrada a esta malta e no fim de contas acabam os dois a ganhar. Portanto, para mim é sem dúvida. Ponto positivo mais, pronto, mais menos evidente, pronto, do show todo. Ponto negativo. Vou-te só pedir um favor, desculpa. Uhum. E é porque eu esqueci-me de apontar. Tens aí os cinco já apurados para o Money in the Bank, por favor. Peço desculpa, portanto, eu não preparo o podcast, sou uma vergonha, eu sei. É verdade. Tens o Jey Uso, tens o Andrade. É o Jey. O Andrade, o Jey Uso, Melo, Chad Gable, e acho que é só. E pronto, e acabou. Acho que são cinco, ainda faltou um, certo? Não, são seis. Acho que são seis. Sim, são seis. São seis. Ah, então ainda faltam dois. Neste momento são quatro. Faltam dois. Faltam um no SmackDown e um no Raw. Do lado feminino, já agora, Io Sky, Chelsea Green e Lyra Valkyrie, faltam três. Já com triple threats marcadas, isso é pronto, também já não sei, também é o trabalho do apresentador, mas pronto, isto não... E o que é que vos parece, Ruben, pegando no, fazendo aqui um segue com o que estavas a dizer, até para lançar isto para cima da mesa, o que é que estás a achar de, para já, os quatro que temos aqui no Money in the Bank? Vou-te já dizer, para mim, nós temos andado habituados a Money in the Banks assim um bocadinho óbvios, e para mim agora está completamente fora da questão o ser óbvio, porque claro que o Jey Uso é a cara do Money in the Bank, está nos posters todos, está nas conversas todas. O que quer dizer todas. Que não vence, por norma? Pois, muito possivelmente. Eu continuo a achar que pronto, a minha previsão ainda se mantém, se bem que, claro, a tendência é sempre essa, quem está mais a ser publicitado para o combate é quem, no fim de contas, acaba por não ganhar. Mas sim, tens do lado feminino, pronto, ainda tens só metade das participantes, mesmo assim já está ali um campozinho a ser bem desenvolvido, mas acho que vais ter um grande Money in the Bank acima de tudo, porque estás lá a meter muita malta, que não é logo evidente, mas que merece e que vão fazer um grande combate, sem dúvida. Bruno, a impressão que me fica nesta altura, e é verdade que lá está, ainda só conhecemos quatro, mas dado os quatro que estão neste momento inseridos no combate, eu acho que a WWE está aqui a tentar, não sei, responde-me tu, mas talvez um 5-star match? Porque, vamos ver. Eu, ao contrário do Ruben, acho este combate claramente previsível. Achas que é o Jey Uso? Isto é o Drew McIntyre. Reparem, eles vão aproveitar a questão do... E vão ter a história toda do Drew com a mala e o CM Punk não deixá-lo fazer cash-in. Eu acho que a história está mais do que marcada. E para a semana vais ter o Drew McIntyre num combate de qualificação para o Money in the Bank. Acho que não vai haver tempo suficiente para o CM Punk recuperar da lesão. Pelo menos o Drew ganha isto.
Mas o que eu acho da possibilidade? Primeiro, salientar uma coisa, não sei se concordam ou não. Eu acho que para estes multi-man's matches, ladder matches, eu acho que 6 pessoas é o ideal. Mais 6 começa a ser demasiada confusão, acho que 6. E curiosamente foi o original, o Money in the Bank original. E acho que foi durante 3 ou 4 edições. Foi sempre 6 pessoas. Acho que é o ideal. Acho que falta aqui alguém para spot. É certo que tens o Melo. E curiosamente... Eu estava exatamente a falar do possível Five Star Match por causa de eu achar que há aqui malta que para spots vai ser incrível. E não é só o Melo. É que repara. Okay, tens o Andrade. Tens o Jey Uso. Tens o Carmelo. E o Chad. Só assim de repente estes 4. Tens... De tudo um pouco. Eu acho que não vai ser assim tão espetacular. Eu acho que vai ser muito interessante ao nível in-ring, mas acho que não vai ser aqueles em que vais ter 500 spots que tu vais te lembrar, honestamente. Eu estou a achar que está sempre. Posso estar completamente longe, isto pode ser o meu lado de desejo a falar. Mas eu acho que estão aqui a preparar-nos algo parecido com o que tivemos no NXT TakeOver New Orleans. Dallas, se não me engano. Eu estava aqui a ver New Orleans. É. Okay, sim. New Orleans. Porque a qualidade da malta não é assim. Atenção, dadas as proporções, aquilo que estes nos podem oferecer em ringue não é muito diferente daquilo que eles podiam. E não podemos esquecer que o Lars Sullivan tem 5-star matches e o Kurt Angle não tem. Isso fica aqui salientado. Digo uma coisa, que é, eu pessoalmente não preciso de não sei quantos spots espetaculares para gostar de um combate ladder. Eu vou dar aqui 2 exemplos de ladder matches que para mim são incríveis. Ao lado do The Rock com o Triple H. E o Chris Jericho contra o Shawn Michaels, que é um combate incrível. Epá, e tem spot, mas não podemos esquecer. Eu, para mim, há um dos spots que eu mais gostei num leather match foi ver o Ric Flair levar um superplex do Finlay. Nunca mais me esqueço disso. Mas sim, são lutadores que in-ring são muito bons. Às vezes, tipo, eu posso estar aqui a achar que não vai haver spots incríveis e eu não posso esquecer que o Grayson Waller, que não é um gajo que nós... Muito atlético, mas nunca pensamos em spots incríveis e faz aquele elbow drop que continua a ser, para mim, um dos spots mais estupidamente agressivos que eu vi num leather match quando foi pelo no NXT, já não lembro por que título foi ou por que razão foi. Acho que está a desenhar aqui um combate muito interessante. Continuo a achar que, se calhar, o vencedor vai ser mais previsível do que estamos à espera. Isso não significa que seja mau. Mas acho. O Salviano diz que falta o Drew e o Jacob Fatu. Eu acho que o Fatu nem sequer pode ir para o Canadá. Atenção. Não, sinceramente, não sei disso, mas acredito, desculpa Bruno, só para não perder o raciocínio, mas parece-me estranho, dado que ele foi apresentado neste momento. É para ter impacto no Money in the Bank. Porque se não tinham no guardado para depois do Money in the Bank, parece-me. Para ele para o match card do Money in the Bank, ele está estipulado como podendo ser um dos membros da Bloodline. Sim, mas reparem que vai ser só 3. Pode acontecer que há alguma coisa que o impeça de já agora. Mas para isso eu acho que já tem a ver com lá está, o Canadá é um dos países mais complicados de entrar quando tem historial criminal. Infelizmente o Jacob tem. Com isto dito, quero só salientar que eu concordo totalmente com o que está a dizer. Quando diz aqui no comentário, o Tiffany Stratton no feminino. Ele, curiosamente, ao contrário de mim, no masculino, não diz, não faz ideia, sinceramente. Mas espero que seja Tiffy Time. Aí, lá está. A questão do eu acho que isto está a ser botado para a Chelsea Green. Eu não sei se eles não fazem engraçadinhas já agora. Opa. Olha que eu vejo muito isto a ir para a Chelsea Green. Opa, acho eu vou deixar a hipótese no ar. Acho que não é uma boa decisão. Acho que seria uma decisão tipo
Eu acho que é uma boa decisão, mas... Eu acho que era uma decisão tipo alto e acho que o Triple A não cai daí abaixo. Epá, só estou a dizer. Isto parece estar a ser feito para a Chelsea. Acho que vais ter aí, acho que vais ter muitos potes em que ela vai parecer que vai ganhar. Acho que... Tipo o LA Knight do ano passado. Sim. Ok. Depois o Hugo diz aqui que o Jay não é World Champion Material e eu concordo plenamente. Subscrevo por baixo, não é? Se me disseres assim, no início do ano, era para mim IC Champion Material, talvez sim. Para o World Champion. Sim. Mas isso ainda hoje. Isso ainda hoje sim. Eu considero. Agora, eu acho que ele, na história com o Roman, até poderia ter feito sentido. Mas era quase uma cena de transição. Na altura falámos mais ou menos disto. Deixa ver se percebes o que eu vou dizer. A história permitia que ele fosse campeão, ele não tem qualidades para ser campeão. Percebes o que eu estou a dizer? Eu não consigo. Percebes o que eu estou a dizer? Ou seja, a história... Dizendo de outra forma, ele não eu não acho que ele seja champion material, ou world champion material, numa história por ele próprio. Por exemplo, como o Cody conseguiu. Exato. Bem visto. Por ele próprio, acho não que não tem... E mais, no momento em que ganhasse mesmo, por exemplo, pegando na história do Roman... Não o via a conseguir fazer muita coisa com o título. Acho que lá está, seria algo transicional. Poderia ter uma coisa que deixa-me explicar e como o Kofi Kingston foi. A história era interessante e depois tu via das limitações do lutador em si. Sim, por exemplo. Se bem que no caso do Kofi ele acabava por ser ali muito aparado pela cena dos New Day, para seja dito. Sim, é verdade. Tinha mais proteção. O Pedro Espino diz que acha que vai ser a Tiffy e o Jay. O Miguel Coelho diz como assim a Chelsea ganhar é mau. Chelsea is the queen. Pá, eu não concordo. E nisso estou com o Bruno. Se ainda fosse lá Chelsea dela mascarilha verde. Verde. Ah, sim. E ainda diria que... Essa grande lutadora que aprendeu a lutar com o Juan Cena, esse também conhecido lutador mexicano. Sim. Influencer do Inditaker já agora. Verdade. O Carvalho diz, Chelsea Green é um excelente comedy act, mas para a cara da divisão só se for um reino à transição. Epá, eu estou a ler os comentários daquilo que eu falava há um ano atrás do LA Knight, nesta altura. Em que toda a gente chorava para ele vencer o Money in the Bank. É muito assim, isto. Deixa-me explicar. O LA Knight... É mais interessante que Chelsea Green. Atenção, eu divirto mais com o Chelsea Green, mas estou a dizer, tipo, como total package. Acho que continuo a dizer e eu aí, não, primeiro, deixem-me só dizer, gostei muito do podcast para vocês estiverem a ver, deixem aqui dizer em público, mas tenho que concordar com o Rui disse no último podcast, que é tu olhas depois para um tipo como o Joe Hendry. E tu pensas, isto é o LA Knight mais complexo. O personagem assim é muito mais complexo que o LA Knight. Até porque o LA Knight é extremamente limitado. Em ringue é extremamente limitado. No microfone é muito limitado. Porque é mais limitado do que tiras daquele registro. Não dá. Yeah. E aqui até te digo mais. Acho que a Chelsea Green, neste sentido, é um bocadinho mais completa que o LA Knight. Porque a Chelsea Green consegue se adaptar melhor. Pá, não acho que seja para estar no roster feminino, mas eu gosto da forma como ela e a Piper Niven trabalham. Acho que é cómico, é interessante, chama a atenção. E não podemos esquecer o trabalho incrível que ela fez, por exemplo, na TNA. Houve ali dois anos até antes do original All-In, tanto que ela participa no All-In, em que ela era um dos top acts femininos da divisão da TNA, e não podemos esquecer que a divisão da TNA é das melhores do mundo, continua a ser, e na América do Norte principalmente. Nós ainda não vimos essa dimensão da Chelsea Green no main roster, acho que vimos um bocadinho no NXT. Mas se calhar sim, nunca sabemos o que é que pode ser o dia da manhã e apostarem nela. Olha, para mim o Hugo fala muito daquilo que eu achava da Chelsea Green com a mala.
É, Chelsea Green com Money in the Bank e depois campeã era tal e qual a Carmela. Se bem que a Chelsea Green em ringue, calma, mete a Carmela a suar e muito. É muito difícil também. Sim. Bem? Mas sim. Mas, e mesmo sim, em prompt, muito isso. E mesmo em prompt, atenção. O Pedro Espinho diz, Chelsea Green faria bons segmentos com o Mal, mas depois como campeã não levava a sério com esta personagem. Eu só vi a Chelsea Green com o Money in the Bank se isto for uma cena tipo o Damien Sandow, em que o gajo é extremamente interessante com a mala, pá, mas depois não ganha, pronto. Sim. Tens uma taxa de vitória de 100% já agora. Eu acho que o Triple H não vai querer acabar com isso. Que em nível até da questão da utilização da mala, a Tiffany Stratton também ia ser extremamente interessante. Ias ganhar mais o facto dela ser potencialmente uma excelente campeã quando tu quiseres apostar nela. Sim. Não haja dúvida. Portanto, não... O Salvin diz que não disse na altura que seria o Ellen Knight a ganhar. Disse que ganhava o Christ e aqui está Manuela Cássio, nem mais. E agora com o título. Diga-se passagem sobre Damião Padre. El campeão. Chico. Bem, Ruben, voltando à tua análise, ponto negativo do SmackDown. Ponto negativo é um ponto negativo bastante óbvio, não é? Então, menino Logan Paul não é para se meter com o LA Knight, está bem? Isto andar aqui a atacar por trás não vale, né? Não vale, é um ponto negativo. Olha, espero que o Logan Paul vá ao Money in the Bank. Digo já. Tem que ser. Não. Vais ter combate título, de certeza. Espero que não, até porque eu prefiro mil vezes ver o Logan Paul num combate de escadotes do que propriamente ver o LA Knight contra o Logan Paul. Ele pode ir lá. Sim. Depois, que ele vai perder o título e tal, ele depois pode ir lá. Não há daqui a bocado temos o Money in the Bank com 10 pessoas. Não há stress absolutamente nenhum. Mas agora o Royal Rumble Money in the Bank, 30 em 30 segundos entra um gajo diferente. É... não, mas não estou mais sério. Melhor ainda, de 1 em 1 segundo era o Royal Rumble Speed. Olha, era do caralho. Mas imagina, já agora. Uma Royal Rumble ou Money in the Bank, mas em formato Royal Rumble, em que quem é... Já houve. Foda-se. Na cabeça de uma pessoa. Ah, ok. Bem, na cabeça de uma pessoa, isso existiu, ok? Não, o mas Arthur, havia um melhor... Espera aí, não vi um... Vocês, desculpem aqui o... Ah, o AEW. E aqui o Hugo pode... Eu acho que é o... Eu acho que é... Qual? É um qualquer que eles ganham uma chip de póquer. Que aquilo vai entrando. Eles não entram todos ao mesmo tempo. Ah, mas eu ia dar uma melhor. É o Casino Battle Royale. O Casino whatever. Casino... Eu tenho uma melhor. Match. É, não é o... Já agora... Não sei se te lembras da TNA que tinha um combate que era uma Rumble ou uma Battle Royale, melhor dizendo, mas invertida. Sim. Se eu não me engano, isso foi. É o Casino Leather Match. Leather Match. Portanto, é uma Rumble Leather Match. É uma Rumble Leather Match. Gosto desta ideia, estás a ver? Isto é que é. Lá está, a AEW ultimamente tem dado boas coisas. Isto por acaso foi logo no primeiro Double or Nothing. Mas eu juro que pensava que isto era uma Battle Royale, a cena do Casino. Tanto que tu vês o. Já não me lembro. Acho que é o Brian Cage com a chip. O João Salviano propõe uma coisa melhor, que é o Money in the Bank Rumble do Hell in the Cell. Eu tenho uma melhor, que é meter uma jaula no Steel Cage dentro do Hell in the Cell. E depois pôs quem Rottweilers dá a volta. Ah, espera! Eu tenho uma melhor, que é deixar o Ruben concluir o raciocínio dele e dizer-lhes qual é que é o ponto negativo do SmackDown. E o rei. Não faz mal. Não, mas ponto negativo, eu acho que não é assim uma coisa tão óbvia. Mas eu tive um certo problema com a promo inicial, com a promo do Punk. E do Heyman, já que se diga. Primeiro, pronto, isto são dois pontos negativos, mas tem a ver com a mesma promo. Que é, primeiro, eu acho que já está em falta uma atualização em relação à lesão do CM Punk. Epá, já vai a tempo, já agora. Já vai atrasado. Oh, já vai atrasado. É de propósito, burro! Com que propósito? Não lhe digas isso.
E o outro ponto, neste caso, em relação à mesma promo, é, para mim, a atitude do Paul Heyman agora já está confusa. Antes estava a ser a salvadora da história, para mim agora está a ser confusa. Aquela linha dele dizer "Take me with you, pop punk". Qual é que foi o sentido daquela linha já agora? Daquela tirá-lo do SmackDown? Eu acho que faz todo o sentido. Porque ele não se sente bem. Reparem, o Heyman, e isto é uma coisa, coisa incrível que o Heyman continua. Tem. Duas coisas. O Heyman, a forma como o Heyman se apresenta quando está com esta Bloodline é exatamente a mesma quando estava sem o Roman. Repararem, nem sequer pintou o cabelo. Eu não sei com o cabelo branco dele quando estava sem o Roman. Segundo, isto é claramente alguém que está com... que está quase a ser raptado e não está lá sem querer estar lá. E nota-se claramente isso. Ele está em pânico. E corrijo-me se eu estiver errado. Ele fez essa imagem, ele fez aquela cara para o Jey Uso há uns Raw, foi o Raw ou um SmackDown anterior, que ele estava em pânico a olhar para o Jey Uso. Lembram-se? Tipo, como quem diz, eu não sei o que fazer. Ele agora foi isso a dizer isto ao melhor amigo dele. Acho que não é tipo... contas. Mas nas suas contas, para mim, ridiculariza um bocadinho até o Solo Sikoa, porque a relação mantém-se igual, mesmo sendo, a gente sabe, é uma relação profissional, não é? Mas para mim, o facto da relação continuar intacta, a relação não se manteve igual. Tu viste bem a forma como ele tratou este Raw, este Metron, o Paul Heyman. Atenção, sim, mas se tu tens uma relação profissional e a pessoa com quem tu estás a trabalhar diz ao outro "take me with you" e tu vais ficar tipo da mesma forma? Eu acho que ele não ficou da mesma forma. Mais ou menos. Tu tens um aviso. E qual foi a razão pela qual ele quis fazer tudo para interferir no combate do Kevin Owens e do Randy Orton, fazer as coisas, e ele permitiu, nomeadamente com o facto do Tama Tonga fazer parte do combate de qualificação. A história aí teve, não houve uma falha nenhuma no processo criativo. Porque tu vês claramente, primeiro, logo no backstage, o Solo completamente lixado com o Heyman, que é para não dizer uma palavra começada por F, e no final do show, quando ele finalmente diz que está tudo resolvido, a forma como ele tratou e acabou por dizer "ainda temos que falar", e só sai. Corrija-me se estiver errado, mas o Heyman foi draftado com a Bloodline. Foi. Então faz sentido. Como membro da Bloodline. Supostamente ele está feito refém. É o que eu entendo da história. É que ele neste momento está feito refém da Bloodline, não tendo lá a única pessoa que o, entre aspas, protegia na Bloodline. Yeah. Sim, ele está à espera dele. Pois. É a história dele. A Bloodline que não é controlada pela pessoa que ele protegia e protegia mutuamente. Yeah. É uma dinâmica de grupo totalmente diferente. Bruno. E é uma dinâmica de grupo muito mais matilha, se é que me entendem. Muito sim, mais sim, sim, guerrilheira. Sim. A Bloodline era muito mais cerebral, se é que me entendem. Havia os ataques, havia tudo, mas era muito mais cerebral. Muitas vezes os ataques eram feitos no próprio combate e era uma questão de ajudar a proteger o título. Ali não, ali mais mesmo excluir uma pessoa. Sim, yeah. Mais guerrilha. Gangue. Guerrilha fica melhor. Sim, guerrilha é um termo mais pouco. Brudinho, diz-me ponto positivo do SmackDown. Olha, para mim... Referência diferente do Ruben, claro. Para mim, o meu ponto positivo, curiosamente, era o ponto negativo do Ruben. É a promo inicial do CM Punk e a questão com o Heyman. Mas vou dizer a imagem do Drew McIntyre. É poderosíssima. É a terceira vez que se usa sangue na WWE. Nos últimos, vamos falar desde o início do ano e até desde o início do PG Era, ou seja, o Blooding. Ou seja, a primeira vez foi com o The Rock. A segunda vez foi com o Cody quando fez o Blade no I Quit Match. E agora
com o... Estou a fazer mal as contas, Pan. Cody Rhodes com o The Rock? Então, o Cody Rhodes com o The Rock, o Cody com o AJ Styles, e agora? O Gable, na semana passada. Ah, ok, tens razão. Esquecemos do... Eu é que nem vou contar, porque isso ainda foi mais macabro. Mas sim, não, mas eu consigo-me lembrar ainda de mais algumas. Ultimamente até tem sido um facto recorrente. Ah, sim, ultimamente sim. Ultimamente sim. Mas, epá, é poderosíssimo. E o facto dele ter tirado a pulseira... Epá, esses detalhes de... Tu depois vais ver o que é que tinha a pulseira. Isso tem sido tão bom. Tu, e só tenho que dar a mão à WWE. Que é uma das coisas que tu faz mais gostar de uma série ou de algo. E por exemplo, eu vou dar aqui um exemplo de algo que eu gosto muito, que é a Disney e os parques da Disney. É a forma como tu consegues apreciar vários níveis, que é o fã casual ou superficial e o fã mais comprometido com o produto, que vai aos maiores sites, e a WWE está a recompensar muito os fãs nisso. E esse segmento, esse detalhe de ele tirar a pulseira, é fenomenal. Fenomenal. Eu achei, eu adorei o segmento. Aliás, para mim adorei, também é um ponto positivo do SmackDown. Tenho... E foi bem feito, foi o ataque na Escócia como o ataque agora em Chicago. Foi perfeito. É eye for an eye, two for a two. Eu vou-te ser honesto, eu não estou a ver aqui nenhum ponto negativo que me lembre. Portanto, vou dar outro positivo, que é Jacob Fatu! Está na WWE! Caralho! Mas foi o único que estava à espera de algo mais. O que é que querias? Não sei. Mas não... Estás a perceber? É que eu não entendo. Epá, também se calhar a minha expectativa era diferente. Eu tinha a expectativa que o Jacob Fatu fosse o head of the table. Ou fosse apresentado... Ah, por... ok. Eu nunca tive essa expectativa, honestamente. Pá, eu tive. Eu tive essa expectativa. Que fosse o cérebro por trás daquilo que é hoje em dia a Bloodline. E acho que o caminho pode ainda ir por aí. Numa fase posterior a esta. Eu acho que é que ele vai eclipsar por completo o solo. Se, por exemplo, se fute, o Pedro diz aqui que ele, o Jacob foi um dos melhores debuts dos últimos tempos. Eu gostei muito. Eu gostei muito. Em retrospectiva, ele chegou e destruiu 3 dos tops do SmackDown. Só porque sim. A questão da maneira que tem a ver mais com isso. Tem a ver com o facto do Jacob Fatu ser muito, muito sólido com o microfone nas mãos. Porque, repara, os personagens são totalmente diferentes. A forma de apresentação do Solo e do Jacob. É o louco e é o fighter da rua. Não é bem a mesma coisa. Agora, quando tu dás o micro para a mão... Epá, o Jacob, para mim, mete o Solo num canto. E isso é o problema maior. Mas o Solo não é muito bom com o micro, diga-se passagem. Não. Mesmo o Tama. Estás um bocado a cortar as pernas no Tama, que é para não parecer tanto. Aliás, eu acho que não vai conseguir cortar as pernas ao Jacob. Das coisas que eu mais gostava do Solo na altura da Bloodline, era o facto de ele não falar. Yeah. Era das melhores coisas que eles tinham. Yeah. E tu, Ruben, o que é que achas deste debut? Para mim não podias ter feito de melhor forma. Podias ter uma melhor forma ou outra, mas esta foi muito bem aplicada. E lá está, como o Bruno estava a mencionar, por exemplo, a característica, o ponto muito positivo do Jacob Fatu é ele com o microfone. Ele chegou, ele mostrou e ele ainda não mostrou tudo. Também não é para mostrar tudo logo na primeira noite, já agora. Que se diga de passagem, mas epá, ele chegou a destruir 3 dos tops nomes do SmackDown, destruiu da maneira que destruiu, as expressões dele, as expressões faciais, a maneira dele atacá-los é qualquer coisa, e para mim o melhor é ver o Solo com o olhar que tu já não vês há imenso tempo, aquele olhar de que vocês estão lixados, antes do Jacob aparecer. Yeah. Eu adoro, aquele ar tipo aliviado, chegou a minha ajuda. Vocês repararam, o próprio Tangaloa estava com medo, não sei se vocês repararam nisso. O Tangaloa estava a fazer o one, tipo, que
esta porcaria, que é para não dizer uma palavra começada por M. É o engraçado que tu tens duas personagens que precisavam ali um bocadinho de qualquer, de um desenvolvimento qualquer, e aqui está o Jacob Fatu, olhas para o Tama Tonga, olhas para o Tangaloa, e claramente que eles não sabiam da aparição do Jacob Fatu. Pronto, estamos a falar a nível de história, mas as personagens deles já têm aqui um desenvolvimentozinho. E esta Bloodline está completamente... numa semana revitalizou só com a Sim. presença de um gajo. E isso para mim, pá, é um grande ponto positivo do SmackDown. Bruno, negativo. Vou ser honesto, não vi nada que eu possa dizer que foi negativo. Acho que tem tudo do SmackDown. Acho que foi muito sólido o SmackDown, honestamente. Não há nada que epá, se calhar só o facto de o miss de não haver o Grayson Waller no Money in the Bank, por uma razão simples. Eu até estou a gostar muito desta história que estão a contar com o Theory, e acho que podiam juntar. Continuo a achar que fizeram a decisão certa, atenção. É só pena de o Grayson não estar, por exemplo. Epá, e se calhar a parte negativa. Pá, não estou a gostar desta história do LA Knight com o Logan. Também não. É o meu ponto negativo. Desculpem, não estou a gostar. Não... Mas não gostas da história, ou não estás a gostar de alguém específico ou de alguém específico? Dos dois, honestamente. Nem de um nem do outro. Não me estão a cativar. Não me estão a cativar. Não estou a ter... E acho que esta história já há muito se falava, não é? Presente que não, são duas estrelas predominantes da WWE. E estava à espera muito mais. Acho que é uma história fácil. Acho que é uma história sem sumo. Mas ainda é tarde. Não percebi porque... Se calhar. Agora é completamente tarde e vão esticar isto até o SummerSlam. Quem Sim, cuida? Senhora. Miguel Coelho diz que o SmackDown para ele foi melhor que o Raw, e isso diz muito. E eu acho que nós os três também concordamos aqui com o Miguel que o SmackDown foi melhor que o Raw. E nada melhor do que este segue para entrarmos então naquilo que foi a segunda-feira. Ruben, outra vez começando por ti, ponto positivo do Raw. Ponto positivo, temos novos campeões da Tag Team, algo que já vinha a ser gritado já gritávamos por novos campeões. Novos campeões mundiais, J.D. McDonagh e Finn Balor. Acho que podem não ser a melhor tag team, mas é uma tag team que pode levar os títulos. Não, é a melhor tag team. Calma aí. Finn Balor é a única pessoa. Tens os Creed Brothers. É a única pessoa no mundo. Tens os Creed Brothers. Não, esquece. É a única pessoa do mundo que ganhou. Eu continuo a dizer. Vou dizer sobre os Creed Brothers, eu tenho uma coisa para dizer. Acho que são verdes para catano. Mas quando os Creed Brothers, para mim era o próximo rumo de pronto, acho fazendo o segue para a história. Acho que ainda falta muita coisa. Acho que ainda falta muita coisa em ringue. Mas falta desaparecer mais. O Balor é a única pessoa que é campeã com a sua versão pop XXL. Chupem. Isto ninguém fala. É o Balor e o pop do Balor. Ah, pois. O Miguel Coelho já agora pode mandar a sua expressão famosa aí nos comentários, que a gente agradece para se rir um bocadinho. Sim, mas para mim é ponto positivo e como disse, acho que andávamos a gritar por novos campeões e foi uma decisão acertada de trocar agora. Ponto negativo. Acho que... Pá, se não Bora, é óbvio, toda a gente está à espera. É mais que óbvio. Tu prometeste, foste prometido ao longo do dia. Já agora, ponto negativo assim à parte, o Ludwig Kaiser lesionou-se. Isso para mim é um ponto negativo, obviamente, né? Aquele homem para mim tinha todo um potencial agora para estar incluído as histórias num futuro próximo e vai-se cortar agora um bocadinho. Não sei qual é a extensão da lesão, mas pronto. Ponto negativo principal é mesmo o resto da história da Liv com o Dominic Mysterio, pá. Para mim tornou-se estático, não tem evolução. E se calhar o mais óbvio para toda a gente é todas as interações deles, para mim não está a levar a nada. Eu estava a ver,
Eu tenho dois grandes problemas em relação a isto. Primeiro, eu estava a ver o Dominic a tornar-se num dos maiores babyfaces que existe e não está a apontar para isso agora. Estava a apontar no início, agora não está. Para mim está a ser um bocado esquisito agora. Ele anda ali um bocado na corda bamba. Epá, já podia ter um bocado de rumo. Mesmo a personagem dele podia ter um bocadinho de rumo para isso. Se calhar estou aqui a falar e para a semana já levo o rumo que eu estou a falar. Mas ele anda ali um bocadinho na corda bamba e isso para mim está a prejudicar um bocadinho a história. Depois é a Liv Morgan. Pá. Aquela promo, podem não ter. Eu também não achei que fosse nada de interessante a Zelina Vega com a Liv Morgan. Mas a Zelina, no fim de contas, dá 10-0 em promo. Não é muito difícil também, mas não, é mas eu também percebo a situação. Não nos devemos esquecer que o Money in the Bank vai ser em Porto Rico. Portanto, há que meter lá a Zelina Vega pelo meio. É uma boa piada, mas não é assim que funciona. É que ela vai ter a oportunidade do título no próximo Raw em Boston. Calhar, já sei, meu. É a tipo que tu visualmente parece mais a Sasha Banks. Será que é para ele, tipo, a malta de Boston, tipo... A malta de Boston olhar e tipo, meu, está aqui a Sasha Banks. E tipo, a malta sai com um óculos assim de ver. Ah, ok, está fixe. Já agora, qual é que vai ser o prémio da WWE para Boston por terem sido campeões da NBA? Live sex de Liv e do Dom? Não, agora estive. Eles tiveram o título. Estava na. Tava, o Porto aqui. Espera aí, o Pedro Espinho. O Pedro Espinho não percebeu a piada. É porque não faz porra de sentido algum a Zelina Vega lutar pelo título. E a última vez que tal situação aconteceu foi porque o Backlash foi em Porto Rico e a piada estava aí. Eu sei, nós sabemos que é no Canadá, mas sim, pá, para mim é um ponto negativo toda esta história. Já agora, a Liv é só 6 cm mais alta do que a Zelina, tá, não é cá 20 cm que aquelas botas deram-lhe ali um avanço desgraçado. Mas mesmo a promo pá, é muito esquisita e podemos criticar a Zelina, mas a Zelina nem teve nada mal naquela promo. Eu achei que ela até teve bem naquela promo. Portanto, pá, essa história para mim já podia avançar. Já podia avançar. Epá, eu não gostei. Ponto. Não me interessa se a Zelina teve melhor, se teve pior, se teve mais assim ou mais assado. Não gostei. Achei, mas é por causa da história. Mais. Eu, para mim, acho que é por causa da história. Bem, porque a história é forçada. Por causa da história. Pá, e adoro esta história em que se fala de um trio amoroso onde duas das personagens são casadas. E uma casou-se. E uma casou-se esta semana. Foi. Pá. Sabe onde é que isto está a ser boa de sucesso? Sabe onde é que isto está a ser boa de sucesso? Na Arábia, onde um gajo pode ter várias mulheres e tal, lá está a ter boa de sucesso. Oh, rei nome! Ter 5 mulheres! Nós também ter 5 mulheres! Já agora, que se diga de passagem, a Liv tem boa escolha, porque ela é ex-namorada do Enzo Amore. Que é engraçado. É a única razão que eu nunca iria vir para a cama com a Liv Morgan. Não, não só porque ela nunca ia dizer sim. Foda-se, Bruno, meu! Jorge. Sim, ponto negativo é essa história. Pá, agora, eu para mim acho que vocês têm mais aí para falar. Dessa não, história. Eu quero que tu continues a falar dessa história. Eu não, eu já disse tudo. Eu acho que já perdi muito tempo de antena em relação a esta história. E lá está. Esta história no início tinha um bom rumo, estava a tomar um bom rumo. Eu estava a gostar. Agora, acho que já está assim muito forçado. Se é, por exemplo, epá, lá está, se a Rhea regressasse agora, a história já tinha um rumo. Já tinha um rumo, pronto. Mas enquanto isso, vemos um Dom... Mas agora, diz-me uma coisa. A Rhea regressa. Uhum. O que é que ela se vai queixar só de não ter o título? Os Judgment Day estão melhores do que nunca. É verdade. Tem os títulos Tag Team, tem o título mundial. E tem o Carlito. Aquilo que supostamente a Rhea fazia pelos Judgment Day está livre nesta altura a fazer. Então lá tens a história então. Não, para mim... A história está... Eu vou-te dar um exemplo. Troca o Dom pelo Finn.
Só preciso que faças isso nesta história. Vocês não acham que a história verdadeira que está por trás é que o Damien Priest é o melhor líder do Judgment Day do que alguma vez a Rhea Ripley foi? Eu acho que essa é a história que está a acontecer. Ele é o único que está do lado certo já agora. Ele é o único que ainda não deu o aval à Liv. Mas sim. Nesse sentido, a única coisa não parece que esta está a ser a história. Há uma coisa boa deste segmento. Há uma coisa boa destes segmentos deste último Raw. Que é o Carlito. O Carlito. O Carlito tem a mensagem. That's cool. Opa. That's cool. Opa, that's cool. Está a ser muito bom. É muito bom. Eu nunca pensei que existia atendido. Olha, sabe o que é que vai entrar no Judgment Day e vai ser do caráter? O Carlito. Eu ia dizer que eram completamente estúpidos, mas está a ser muito giro. Eu também gostei do Finn quando, no backstage, quando entrou o Damien Priest e estava lá a Liv, e entretanto o Damien Priest sai e o Finn Balor tipo, só mete os olhos para cima, tipo, ganhei pata fodas, meu fogo. Eu percebo é deles estar a ir jogar PlayStation e o Priest chegar lá, tipo, parece que está a olhar para os vídeos. What the fuck, malta? Vocês viram o JD a mandar a Rhea de cima do canto, cá para fora? No jogo. E a Rhea falhou completamente e o JD fica... É, tipo, como se isso não tivesse acontecido a nós, tipo, já mil vezes. Foi engraçado. Foi um bom pormenor. Foi bem divertido. Pá, mas eu também não... Acho que tu já disseste muita coisa. Eu não consigo gostar desta história de qualquer maneira. Acho que se os intervenientes fossem outros, a coisa tinha pernas para andar. Continuo a achar ridículo o título de estar aqui no meio. O título não precisa de estar aqui no meio. Isto é uma desvalorização completa do título mundial feminino, que foi elevado e de maneira absurda pela Rhea Ripley, diga-se de passagem. E está aqui quase como um adereço, pouco mais do que isso. Pouco ou nada envolve para a história. A questão da Zelina Vega é mais do mesmo. Pá, eu vou ser muito sincero. A questão do Dom Curry teve piada, hoje em dia já só é exagero. E parece que o Dom não sabe fazer mais nada. Yeah. Tem que estar sempre a insistir na mesma história do Dom Curry. Eu já não suporto isso. Eu já não consigo engolir isso. Pá, agora a junção da Zelina, a junção do Zé... Pá, é uma salganhada que sinceramente não faz... Para mim está a mais. Esta história está a mais... Tudo tem um limite. E se há umas semanas esta história estava a ser engraçada, a malta ria-se e tal, pá, neste momento já não. Peço desculpa, mas passem à frente com isto. Já está. E para mim vai um bocado ao encontro. A gente chegou a falar... Na primeira Raw, depois da Liv ganhar o título, que os bus para o Dom já estavam um bocadinho fora do lugar, porque a história já não estava nesse sentido, o Dom já estava a virar um bocadinho e agora parece que está igual, ou seja, estamos aqui 5 semanas depois a falar e está igual, e pá, estás precisando de um rumo. E é verdade, por exemplo, o Hugo está a dizer que a história está à espera da Rhea, é verdade, mas... Está a atrasar muito e não precisava estar à espera da Rhea. E principalmente sim, que o título não precisava estar lá, por exemplo. Mas o Pedro diz que houve alturas no reinado da Rhea que sentiu que o título era um adereço. Eu percebo o que o Pedro diz, no entanto, a culpa não era da Rhea. A culpa era falta de... Eu acho que o título era um adereço porque as outras eram tão mais fracas e pareciam tão mais fracas que era tipo, eu sou campeão disto. Mas sou o Cristiano Ronaldo e isto é a segunda divisão distrital da Aveiro. Sabe o que eu estou a dizer? Não, ou seja, não é que o título tenha sido desvalorizado. O título estava era tipo, está tipo na minha... Está tipo em Deus, eu não consigo mexer em Deus. E ao mesmo tempo, isso valorizava o título. Mas sim, Bruno, aspecto positivo? Ou ponto positivo, mesmo assim? A promo do Taylor. Taylor Rotunda, e eu vou dizer que a Taylor Rotunda por uma razão simples, não me pareceu que era não me parecia que, eles não disseram o nome, não disseram que era o Bo Dallas ou o Taylor Rotunda. Está no YouTube já agora, no vídeo. Está com o quê? Bo Dallas? Bo Dallas. Ok, Talks, eu ainda pensei que iam fazer como Taylor Rotunda. Mas sim, percebi. Porra! Dizem várias vezes que para tu seres um ator, porque aquilo eu acho que é uma performance de ator mais do que de wrestler.
tu tens que tocar nas partes mais íntimas do teu ser. Ir buscar memórias antigas e fazer utilizar aquilo que estás a parecer aqui, estás a atuar com algo que aconteceu no passado. Tu ali estás a fazer tudo ao mesmo tempo, de uma maneira. É tão real, é tão profunda. E finalmente tiveste a razão pela qual é alguém que está com raiva do luto e está a tentar passar a sua mágoa para todos à sua volta. Achei fenomenal. Achei das melhores coisas que eu vi na WWE há muito tempo. Mas tu sentiste que foi um bocado do nada? Eu achei que foi fantástica. Atenção. Só achei que tipo... Acho que é uma tentativa de ligação maior com a história do Bray. Não podemos esquecer que o Bray estava a contar a história de dois personagens. Não sei se recordo. O Bray aparece como Wyndham Rotunda quase na primeira vez que aparece ao público da WWE no SmackDown após o Extreme Rules. E depois conta a história de dois personagens que viviam dentro do Bray. E eu acho que a WWE quis pegar nessa história, mudá-la por completo, porque acho que era a história que iam contar, e este Wyatt Six. Não estou a dizer isso, estou a dizer a nível de o momento em que foi do Raw. O momento, ou a altura que aparece. Ok. Não tem a ver com isso. Talvez, mas... Mas não desgostei na mesma. E a questão do Gable, todo o meio. O quê? A questão do Gable. O Gable. Não sei se vão pegar alguma coisa do Gable ou não. Nem sei o que vão pegar do Gable, se é que me entendes. Sabe o que eu estou a dizer? Pá, eu estou aqui com o Miguel, que é isto veio do nada, mas como a cena do Chad Gable foi tão parvo à malta para pôr isto na boa. Eu também estou um bocado assim. Chad Gable? Uhum. Ah, a cena de ser logo a seguir ao... Não, do final do combate. Aquela cena toda. Porque não há explicação. É que se houvesse uma ligação... Ou sentássemos a pessoa. Há um ponto importante, verdade seja dita, que foi o segmento pós-combate do Chad Gable. E eu acho que muito, e falei disso com o Rubens semana passada, eu acho que muito daquilo que vai ser os Wyatt Six, seja de que forma for, ou o Uncle Audi, vai passar muito por isto. Que é tentar revitalizar barra renovar barra ressuscitar as personagens. Sim. Tal como o Bray fazia quando era o The Fiend. Exato. E acho que aqui aí fica tipo o pescoito. Não sei se me entendes. Sim. Está ali a senda. No entanto, achei-me tão parvo, meu. Achei parvo. E acho que não faz sentido. Não é não faz sentido, é. Não há necessidade, se calhar, daquela forma. Da entrega do vídeo, estás a falar? Sim. E depois... Ok, o vídeo responde a algumas coisas, sobretudo daquilo que foram os QR codes ao longo do tempo. Vai dando ali uns lamirés, se formos olhar para muito daquilo que eram os QR codes, há muita coisa que ele diz ali. Isso é importante reter. E eu acho que os QR codes, apesar de terem sido antes do debut, vão ser uma parte muito importante daqui para a frente, porque acho que muita coisa vai estar ligada com aquilo que nós fomos vendo ao longo destes tempos. Epá, mas não sei, mano. Percebo o que estás a dizer. Percebo o que estás a dizer. Percebo. Eu acho que tu tiveste uma grande introdução, principalmente à personagem do Uncle Howdy. Talvez isso, Ruben. Porque tu precisas. O Uncle Howdy, já falei isto a semana passada, o Bray Wyatt, o próprio Bray Wyatt, quando falou do Uncle Howdy, disse que não sabia o que era a personagem. E que a personagem podia ser mil e uma coisas porque ainda estávamos a descobrir. Eu acho que isto faz-te a ponte para, lá está o óbvio, não é? Que é a memória do Bray Wyatt. E a introdução ao Uncle Howdy, porque mesmo no fim, tu vês, no fim daquela tape, eles são iguais, a gente já sabe, ok, o delas é o Uncle Howdy, mas eles são o mesmo. Ou seja, tiveste ali uma introdução ao mindset do Uncle Howdy e ele a dizer, we made them remember. Ou seja, para mim é mais uma introdução à personagem, pode sair um bocadinho, se calhar, fora de contexto, eu compreendo isso.
Mas é, uma, é um bom princípio. Para mim é um bom princípio. Eu acho que o pior foi mesmo a entrega da Sister, não é? Ou seja, o segmento da Sister Abigail. Eu estava a ouvir o Ruben e eu estava a interiorizar para mim outra coisa, que é, se calhar, pela forma como eles se apresentaram no Raw anterior, eu esperava um bocadinho mais. Talvez eu também estivesse com mais expectativas. E ela, atenção, eu não estou a meter em causa, por exemplo, tudo aquilo que tu disseste do segmento. O segmento é perfeito, é fucking perfeito. E o Teller é um filho de um ator. É verdade. Eu acho que nunca vi mais. Muito do que ali foi dito, ou a forma como ele levou o segmento, acho que ele não levou tanto para o lado do. Estava a faltar a palavra, mas mais para o lado de ator. Acho que aquilo foi muito ele a falar também. Sim, aquilo foi muito a realidade. Sim, foi muito real. Foi muito quebrar ali a quarta parede. E eu não estou a meter isso em causa. Atenção, no momento. O Miguel Coelho diz: o Chad Gable recuperar em uma semana não tira credibilidade ao grupo do Chiefs. Para mim foi o pior da semana. Sim. Ou seja, o Miguel mete em causa o Chad Gable recuperar, para ver se eu percebo, em uma semana, tirando a credibilidade. É um ni, talvez, não? Eu diria um ninho. Eu concordo. Eu acho que a utilização do Gable neste último Raw era completamente escusada. Até porque eu preferia o Ilya Dragunov. Mas isso estou eu. Mas deixa para a semana, que para a semana já vai ter. Mas vocês já pensaram que o Chad Gable pode vencer esta porra toda? E ter muito a ver com esta história? Epá, percebo o que estás a dizer, não, acho que não escolheria esta se fosse eu a fazer isso. Pessoalmente. Mas isso sou eu. Podem ser eles a gostar do combate. Sim, pode acontecer isso. Eu acho que não retira a credibilidade. Sou sincero, eu acho que não. Eu percebo que o Miguel Coelho está a falar e eu tendo a concordar com ele. Porque isso liga com o meu ponto negativo, que não tinha, até tu me lembrares do Triple Threat. Que é o meu. E é horrível. Quando estava a falar em off, tu falaste do Triple Threat. E eu tenho a concordar contigo, porque eu não me esqueço do para aí 3 minutos que o Big Bronson Reed estava deitado no ringue até o Chad Gable fazer a fucking moonsault. E acho que o Bronson Reed ultimamente tem sido tão enterrado, e há mais um ponto negativo que não tem a ver com o Roman, eu tenho que dizer, como é que deixaram-se escapar o Dijak? Eu adoro o Dijak, estou muito irritado com isso, e como o Dijak era do Raw, vou falar aqui. Mas queres falar nessa Triple Threat? Epá, é mal. O Braun Strowman está... Eu acho que o Braun Strowman está fixe para segmentos, está horrível para in-ring, se é que me entende. Eu entendo perfeitamente. Gosto de vê-lo em segmentos, gosto de vê-lo a fazer o tchu-tchu e aí, epá, metes-me ele em ring no combate. Eu sei que é mau, porque é um lutador, não é? Eu estava a ver aquele combate. E eu estava a comentar ao mesmo tempo com vocês, ao mesmo tempo que estava a ver o combate. Pá, e eu nunca mais vi ao fim daquilo. Era a única coisa que eu pedi, era ao final daquilo. Pá, porque por algum motivo eu não estava a conseguir passar para a frente. E então foi o meu descalabro. Porque no Clash of the Castle, quando eu e o Roberto falámos a semana passada, eu disse que eu senti que o Clash at the Castle tinha sido um show semanal da AEW com melhor produção. Epá, eu aqui acho que isto nem teve gabarito, se é assim que posso dizer, para comparar com um show da AEW, como é que era? AEW Dark? Que era aquele que o Dark Elevation. Acho que ainda é pior o Dark Elevation.
Man, o que passa no YouTube, que eu não me lembro do nome. Sim, são os dois, é o Dark e o Dark Cold Day. Pronto. Isto foi pior. Muito pior. Foi muito mal. Isto foi zero, zero psicologia de wrestling. Zero. Valeu. A única coisa de interessante no combate foram as interferências. E quando tu dizes isto num combate, porra! Porra! Calma lá. Pá, há coisas completamente falhadas. Eu nem vou ao bot principal que toda a gente já viu. Fala. E já retweetou. Não, nem vale a pena. Está ao nível da Jade Cargill no Clash at the Castle. Esse ao menos é cómico. Desculpa. Yeah, esse ao menos é cómico. Este não é só triste. Este é só triste. Este combate foi todo ele triste. É a melhor palavra para descrever este combate. Triste. O Raw não foi nada de especial. Isto é a minha opinião. Não acho que tenha sido nada por aí além. Foram 2 horas e meia de pura seca. Excepto os momentos com os Wyatt Six. E o main event. Porque pronto. Porque e a promo do Drew. A promo do Drew e a promo também. Do Seth e do Damon Priest. Sim. Já me ia esquecendo. Sim, foi muito giro. E já que vocês deram esses pontos positivos, o meu ponto positivo vai para a promo do Damien com o Seth. Muito bom. Fantástica. Brutal. E que mostra um Seth Rollins que eu gosto. Que é um Seth Rollins real. É um gajo. Ok. Finalmente temos... Mas é que também nós sempre dissemos, é que o Seth Rollins sempre foi muito melhor atrás do objetivo do que o objetivo concluído. Seja ele qual seja. É só um acrescento. Pá, mas este combate foi mesmo muito mau. Muito, muito mau. Muito mau. Foi... Acho que já temos prémio para o melhor pior combate do ano. Pá, se não é o pior combate do ano, não está muito longe disso. Sim. Dos que eu vi, pá, se calhar só os usam se foi pior por ser no palco onde foi. Sim, percebo. E tendo a concordar. E é só porque foi no palco onde foi. Porque se não fosse, pá, desculpem, isto era de longe o pior combate do ano. E não estou a falar da WWE, estou a falar do geral. Isto é falar muito. Pá, eu disse isto antes de entrarmos no ar. Se nós, muitas das vezes, chegamos aqui e começamos a bater nos moços da AEW, por exemplo, porque... É constantes bots, é porque isto, é porque a falta de ritmo, é porque não sei o quê. Pá, desculpa, isto foi uma puta de uma vergonha. De verdade. Isto foi gozar com quem estava no pavilhão, foi gozar com quem estava acordado a ver. Felizmente um gajo não vê em direto. Pá, porque se tivesse visto, eu ficava muito chateado com aquilo. Estavam três gajos completamente desleixados em ringue, completamente sem vontade e completamente sem química. É que não há... Pinga de química entre aqueles três. É que só me lixa por dois já agora. Só me lixa por dois. Epá. Porque do Bronson e do Chad não estava mesmo nada à espera daquela execução. Mas o Bronson nada de jeito. Pois não. Mas é um gajo que tu sabes que consegue fazer. Você não é essa? Está bem, mas é como a Bailey. Eu também sei que a Bailey consegue muito. Mas neste momento está desmotivada. Tem mais limitado. Eu não lembro de uma coisa de jeito do Bronson Reed. Uma que tenha sido ao longo do ano todo. Pá, o Bron, eu não sei até que ponto é que o Bron está totalmente ou não recuperado. Vou dar o benefício da dúvida ao Bron Strowman. Acho que a história do Bron Strowman nem sequer vai ser esta. Acho que aproveitaram aqui um pouco a cena do Pat McAfee para ganhar aqui um bocadinho de tempo e vender umas camisolas, porque quero acreditar que o futuro do Braun Strowman passa pelos White Six. Pá, quero acreditar. Não sei. É pá, eu também não sei. Isto é o que eu gostava. Talvez eu gostava, mas não sei se a WWE vai fazer. E falando do Pat McAfee, posso só fazer aqui um parênteses e dizer: dar os meus próprios, porque a WWE encontrou um grande comentador para o futuro. Tenho muito no medo como comentador. Estou genuíno. Muito bom, muito bom. Muito bom. Mas é muito bom. Ponto. e pronto, é pá, desculpem, foi o meu momento da semana. Ultimamente a Nia Jax não tem aparecido. E quando tem aparecido,
Eu não consigo falar mal dela porque ela não tem feito nada de especial, portanto, o meu ódio desta semana vai profundamente para este combate. Por outro lado, mais uma vez, e eu sei que aqui estou contra vocês, eu gostei para caraças da promo do MJF. Não tem nada a ver com o Raw, mas eu tinha que o dizer. Deixa-me explicar. Eu gostei da promo do MJF. Não gostei do rumo do MJF. Eu gostei. Eu não. Eu gostei. Mas é porque ficou ali plantada a semente. E gostei muito da forma como o MJF saiu. Então, calma. O rumo para o Ospreay está bem feito. Mas agora, eu acho que... A outra parte é que... Deixa-me explicar uma coisa, que é... Eu aceito. Se o rumo para o All-In for esse. Eu não aceito. Se o rumo realmente no All-In... Por o... Mas porquê é que temos que apressar já as coisas? Não tem a ver com apressar já as coisas. Tem a ver com uma questão muito simples, que é o teu maior show. Man... E eu parece-me, deixa-me dizer, parece-me que isto pode ser para o All Out. Vai ser desde um mês depois. E para mim, tu tens que trazer alguma coisa, pelo menos dois ou três grandes combates ao teu maior show. Sim. Deixa-me explicar. Para mim, neste momento, o mais óbvio para o Strickland e o que eu mais gostava era Strickland contra Bryan Danielson. Aviso já. Epá, eu prefiro Bryan Danielson contra Will Ospreay no All-In. O problema é que depois é eclipsas completo do teu main event. E já está eclipsado demasiado o swerve. Por isso é que eu digo que deem um swerve o Ospreay. Mas porquê que o swerve tem que ser main event do All-In? Mano, é o campeão. É o campeão. Ainda... A não ser que... A não ser... Vais dar o título ao Ospreay para ser double champion. Eu duvido que ele seja o saia campeão. Do... O diz que o MJF contra o Ospreay é já para o All-In. E se é para o All-In, isto é o main event e tem que ser pelo título. Não há. Aí peço desculpa. Aqui não há outra história a ser feita. Se é para ser já no All-In, tem que ser pelo título. Não quero usar a expressão, mas eu acho que tu vais enterrar muito o Swerve se tu lhe tirares o título já. E da possível pelo que ele fez até agora. Por exemplo, o que aconteceu ontem foi tipo genial, maravilhoso. Yeah. Vais-lhe tirar o título, epá. Epá. Eu acho que não. Acho que não. Epá, o Hugo tem falado várias semanas aqui da questão do Hangman Adam Page, mas digo-vos uma coisa, isso para mim nem é combate para a abertura. A história está mais do que enterrada e morta. Yeah. Está completamente morta e enterrada. Nem ia ajudar, nem ia ajudar muito o Swerve, sinceramente. É só eu enterrá-lo ainda mais. Yeah. Só enterrá-lo ainda mais. Atenção, deixa-me explicar aqui o que eu estou a dizer. Para mim, MJF contra Ospreay é facilmente o main event do All-In. Atenção, não estou aqui a dizer que é um combate que... pelo contrário. Atenção, pelo contrário. Eu não sei se ponho o título do Ospreay para ser double champ, mas isso sou eu. Mas atenção, continuo a dizer, MJF contra Ospreay em qualquer... é um dos maiores combates possíveis que a AEW tem para oferecer. Portanto, é óbvio que no seu maior show pode ser perfeitamente main event. Eu é que... Não, o que está a dizer aí é uma coisa engraçada. Sim, sim, agora, sim. A história do... Vai querer usar. Yeah, o Tiger Driver vai hesitar e vai perder. Sim, acho que esta é a história que estão a contar com o Ospreay. É uma história bastante interessante, diga-se passagem. Então, cada vez está mais distanciado da Don Kelly's Family, por exemplo. Pronto, a história está a ser feita para aí. Agora... Lá está, o Swerve lá pelo meio. Minha nossa. Acho que vão enterrá-lo. Se tirarem já o título, vão enterrar. Para mim. Yeah. E também parece que cada vez mais será Swerve versus Danielson. E isto é uma pena, mas tu cada vez mais parece que, comparado com os Continentals, os Internationals, o próprio TNT, quando estava no Adam Copeland, o Swerve parece mesmo é o campeão de mid-card, o campeão secundário da AEW e não o campeão principal. Mesmo. Já agora, no final do AEW de ontem,
Eu vi por causa do Ruben, que o Ruben partilhou isso no tweet. Epa. Okay. O House que Call é dos melhores finishers. Pá. Ai, mano, aquilo até, eu juro-te, meu, qual? Aquilo até me doeu. O final, quando o Ospreay rouba outra vez o título ao Swerve, e o Swerve vira-se contra ele e faz-lhe um faz não House vi. É pá, vai ver isso. Podes ir ver o meu perfil, está lá, é o último tweet. É uma absurdidade. É ridículo. Mas uma absurdidade. Pá, é fantástico, meu. Uhum. É tudo bem feito. Tudo bem feito. E eu digo-te uma coisa. É daquelas que se falha, Will não vai desta para melhor, mas vai ver House muitas Call. Luas de Saturno, mano. O House Call é quase sempre assim. É... Mas aquele foi. Mas a aquele intensidade que ele mete naquele meu. Kick. Yeah. Porra! Desculpa. Yeah. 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 Uhum. Yeah. É ridículo. Yeah. Eu acho que isto dá um show do caralho. Desculpem a expressão, mas não estava à espera disso. Uhum. Cheira-me que vão dar um show do caraças. Yeah. Ah, sim, sem dúvida. O Hugo diz que está com grandes expectativas para este combate e acha que vai começar a levar o reinado do Swerve. Bem, nós passámos do Raw para o IW. Não sei se perceberam, já devem ter percebido, é óbvio. Peço desculpa. Querem só acrescentar mais alguma coisa sobre o Raw? Não. Vamos continuar a conversa. Peço desculpa. É que já que estamos aqui na parte da IW, continuamos, né? Temos um podcast a sair neste fim de semana para quem quiser saber ainda mais sobre o AEW. Deixem-me só dizer algo que também disse no podcast. Fucking Kazuchika Okada é o maior. Eu peço desculpa, eu não ouvi porque eu não vos consigo ouvir com a trovoada. Ah, ok. Não é que eu não vos consigo mesmo ouvir. A trovoada aqui está... Está brava. Está agressiva. Desculpa. Estava a falar do Kazuchika Okada. Epá, esta personagem do Kazuchika Okada é muito boa. É muito bom. Diverti-me para caraças com os Young Bucks. Tenho que reconhecer. Agora também estou. Vou divertir-me para caraças. Dei a volta. E digo uma coisa que eu não dizia, que eu não esperava dizer tão cedo, que é, eu estou-me a divertir com a IW. Sim. Eu acho que eles estão a fazer um bom trabalho agora. As histórias estão a ser bem contadas, não estão a ser exageradas. Pá, continuas a ter o chamado combate da cá aquela palha, porque é a IW, isso vai sempre existir. Mas as coisas têm significado agora. E começam-te a deixar boas sementes pelo meio. E acho que foste tu, Bruno, que disse aqui há uns tempos que a IW tinha estado a contratar bookers e guionistas e tudo mais, já se começa a notar alguma coisa. Eu sim. Já. E eu estou a começar a gostar seriamente do produto da IW. Também o regresso do MJF ajuda. Mas já antes do regresso do MJF. A divisão feminina, desculpa, continuo a não conseguir acompanhar, porque não gosto realmente da divisão feminina. A única parte da divisão feminina que me estava a agradar bastante era a Julia Hart, tanto que para quem se lembra, no ano passado eu disse que ela para mim tinha sido a superstar feminina revolução. A Breakout Stars. Yeah. Igual. Tudo o resto, com todo o respeito, não consigo mesmo gostar, não consigo investir nem um bocadinho na... Eu só estou a investir mesmo na Willow. A Willow para mim é o... Eu adoro a Tony Storm, atenção. E estou a gostar que pelo menos agora tentem diferenciar aqui um bocadinho a coisa. Acho que ela estava agora, muito... Agora pelo menos tem uma história, mas o personagem, não tenho gostado muito do personagem, honestamente. Acho que é... E acho que, e lá está a acontecer com a Toni Storm exatamente o mesmo que está a acontecer com o título do Swerve, que é teres o campeonato secundário a eclipsar um bocadinho o estrelato do campeão principal. Mas isso também não é a história. Diz? Isso também não é a história. É a história de agora, com o Ospreay. Sim. Agora com o Ospreay. Sim, isso é outra coisa.
Ou seja, eles aí estão. Mas eles aqui não estão a fazer nenhuma história com a. Não, estou a falar na questão do Swerve. Não, não, estou só a falar. Sim, sim. Aí tô, mas eu acho que. Olha, vocês lembram-se no WrestleMania? Quando apareceu o combate de equipas? E nós dissemos que era a solução da retificação. Acordam-se disso? Sim. Eu acho que é um bocado isso. Eu acho que eles estão a ver o erro que estavam a cometer e estão a tentar solucioná-lo dessa forma. O Hugo diz que, na opinião dele, a divisão feminina está muito boa, melhor que nunca, na opinião dele. Eu acho que até melhor, honestamente. Histórias, acho que nunca vi tantas qualidades. Eu gostava da divisão feminina da IW no início da IW. Sim. Agora não consigo. Pá, não. Mas eu sou sincero, eu neste momento nem na divisão feminina da IW não consigo investir. Sim, as divisões femininas estão muito... Pá, eu acho que nós vivemos uma época, se calhar aquele boom inicial do wrestling feminino a sério, e talvez tenhamos ficado ali um pouco mal habituados, por assim dizer. É verdade. Mas a verdade é que eu neste momento sinto que está tudo estagnado. Seja na IW, seja na WWE, acho que está tudo ali um bocado... Os problemas são diferentes, já agora, de uma companhia. Olha, desculpa, agora foi o. Yeah, agora aqui também foi a série. Yeah. Eu acho que os problemas são diferentes. Ia bem, bom dia. Eu acho que os problemas da divisão feminina da WWE são diferentes dos problemas da divisão feminina da IW. A divisão da WWE está claramente à espera de Star Power regressar urgentemente. E quando digo Star Power, digo Charlotte Flair, Rhea Ripley, etc, etc. Da AEW, tem que dar o jump, porque não, o que não falta lá é talento. A Willow tem estrela escrita na testa, ok? Já agora que se diga. A Willow tem estrela na testa. A Julia Hart, já agora... Está lesionada, não é? Está no ombro. Mas acho que não lhe falta um star power. É mesmo dar o jump. Precisam daquela história que revoluciona aquilo. E que passe pela Willow já agora. Passe pela Willow. Eu honestamente acho que... Eu estava muito mais interessante uma história entre a Willow pelo título TBS, entre a Willow e o Chris Statlander. Duas lutadoras que eu adoro. Uhum. Do que propriamente a Mercedes Monet e o raio que vão trazer dela. Acho que a Mercedes Moné, de todas as contratações, foi a que menos impacto está a ter na AEW. Yeah. É hype. Sim. É muito hype só. E pouca execução. Yeah. O Ospreay está a ser brutal. Brutal. Através o Ospreay, eu vou dizer que me está a surpreender. Sim. Eu só às vezes sinto que não está a contar, já houve dois ou três combates grandes com o Vito Ospreay que não estava a fazer aquilo que eu estava a gostar dele no New Japan, que era contar a história. Depois teve o combate com o Brian Danielson e calou, atenção. Mas havia muito para ser exhibition, estão a ver? Uhum. Pá, são combates mas ao início foi. Ah, ok. Ao início foi. Não foi só comigo. Não. E nós falamos isso aqui e dissemos que, epá, se é para isto, calma aí. Mas não, está-me a surpreender. Sim, o Okada está. Sabes, honestamente, eu acho que aquele Dynamite em que os gajos mostram sim. O backstage do Wembley e salvo erro é logo, ou se não é no mesmo Dynamite, é no Dynamite a seguir que tu tens aquela promo horrenda e absurda do Ospreay. Não fez sentido nenhum. Ah, do grinding with... A resposta ao Triple H, literalmente. Yeah. Eu acho que a AEW, e eu fiz o funeral à AEW, bateu tão cá em baixo que eu pessoalmente achava que eles não iam conseguir recuperar, mas a única opção, sem ser não recuperar, era recuperar como deve ser. Yeah. E eles têm feito. Pá, e há quanto tempo é que não aparece o Tony Khan? Graças a Deus. Yeah. Não aparece em show. O Tony Khan sempre que aparece. Já não aparece em show. Já agora. Nem. Estás a falar em show. Sim. O Tony Khan. Uma personagem. O Tony Khan.
Estão a ver quando vocês têm um grande relações públicas da vossa empresa? Uhum. O Tony Khan é o António. É tipo a pior pessoa que vocês podem pôr à frente da empresa como cara da empresa, se me entendem. A falar sobre a empresa, a promover a empresa. Só faz porcaria nisso. É horrível, é escandaloso e sempre que vejo tenho o sentimento de não querer acompanhar este produto. Não querer apoiar este produto. Eu não quero ter nada a ver com este produto. Não, depois tens tipo gajos como o Bryan Danielson, o próprio Adam Copeland, gajos que pode, o próprio Ospreay, se não fazer aquelas bocas da WWE, tu pensas assim, já, estão a trazer coisas interessantes à empresa. E deixa-me vos dizer, que eu falei, há coisas tão engraçadas, como este trio, que é o Samoa Joe, o Hook e o Katsuhiro Shibata. Que é uma coisa de lower card da AEW. E está a ser das coisas mais engraçadas de sempre. Epá, que estou a gostar vivamente da química que os três têm uns entre os outros. Uhum. Uhum. Pá, é uma coisa simples que vai ser só para o Jericho preparar a próxima feud pelo título dele. Mas está a ser giro. Está a ser engraçado. Está a ser bem feito. Uhum. Yeah. E atenção que a AEW... E fez uma coisa que não tem feito. Este Forbidden Door tem tido história. Normalmente não tem. E é uma das razões pela qual que chega aqui a esta altura e a AEW todos os anos cai os ratings. Porque a percentagem dos fãs, dos 900 mil fãs ou 800 mil fãs que vêm a AEW, que vêm no Japão, é residual. Mas desta vez, se calhar vais ter mais pessoas a ver o pay-per-view, mais pessoas investidas em não... haver um drop tão grande dos ratings e ele até potencialmente subir, porque são feitas boas histórias, bons segmentos. Bem, a única coisa que eu às vezes posso criticar e nem estou a fazer era no início do ano, no início do mês, que estava a colocação dos segmentos, nem era os segmentos em seguir. E agora estão a resolver isso. Está um produto muito interessante. Claro que não gosto de tudo, não é? Não gosto do Orange Cassidy com o Zack Sabre Jr. Não é a minha cena. Eu adoro o Zack Sabre Jr., mas mete-me os Orange Cassidy, só me apetece que eu leve porrada. Sim, mas é difícil tu teres um mau combate contra o Zack Sabre Jr., diga-se de passagem. É verdade. E eu estou... É fantástico, é fantástico. E desde que ele juntou-se à New Japan, mudou muito e tem sido um lutador easy. Não sei se querem acrescentar mais alguma coisa ao episódio de hoje. Não. Foi um gosto voltar a ver-vos. Nem mais. Senti saudades da semana passada. Relembrando que dentro de dias sai então o preview do AEW Forbidden Door com a presença do Bruno e do Luís. Foram eles que fizeram então o preview. E um convidado especial. Nas plataformas habituais de distribuição de podcast. Permitam-me só terminar o podcast com uma notícia triste, uma notícia de há minutos mesmo, e acabei de receber a mensagem e eu acredito que num país que tem muita cultura desportiva, eu acredito num país onde o desporto não tem fronteiras, que no final percebemos que tudo não passa de um momento de lazer, acima de tudo, um momento de estar e de comunhão. E sei que há muitos sportinguistas que nos ouvem, e não só, adeptos de futebol principalmente, e o Vamos Falar de Fumo, com uma notícia que chegou há pouco tempo, queria deixar aqui as condolências à família, amigos e claro, no fundo a todos os sportinguistas, porque a antiga lenda do clube, Manuel Fernandes, faleceu há momentos. É uma notícia daquelas que acaba por nos deixar... Lá está, adeptos de futebol, adeptos de desporto, ficam sempre tocados. O Bruno, melhor do que eu, certamente estará a sentir um misto de emoções. Eu não sabia da notícia, eu não tinha visto. Então, desculpa, porque não queria todo desprevenido.
mas corrijo-me se estiver errado. É, o Manuel Fernandes era a maior lenda do clube, viva. Corrijo-me se estiver errado, sim, não quero estar... O eterno capitão. O eterno capitão, obviamente, quando fazes a lenda do clube, tens o Pedro Teu, tens o Chico Pilinhos, mas já tinham tudo falecido. E o Manuel Fernandes, teve muita ligado ao clube, não só depois de terminar a carreira, muito associado ao Sporting, e deu muito a contribuir ao Sporting Clube de Portugal. É um pesar, nós sabemos que ele estava a passar por uma dificuldade de saúde bastante grave, e não posso dizer mais nada do que dar os meus pésames à família e aos amigos de Manuel Fernandes. E como diz aquela música do Sporting, quando um leão se partir, outro se levantará, e esperemos que o legado de Manuel Fernandes nunca seja perdido. Feito este parênteses, e peço desculpa, porque acredito que nem todos sejam adeptos de futebol, mas... Já agora, Rui, posso só já deixar o pontozinho já agora, como benfiquista, também respeito, e vamos ganhar o europeu. Pelo Manuel Fernandes, já agora. Sabem que uma das imagens mais fantásticas que há da história do futebol português é um Benfica Sporting com um cumprimento muito especial entre o Humberto Coelho e o Manuel Fernandes. Eu não me recordo se foi no Estádio da Luz, foi no Estádio de Alvalade, mas é um momento que fica para a história, onde mostra que o desporto está acima de tudo, está acima de clubes, está acima de rivalidades. E é isso que também muitas das vezes o Vamos Falar de Fundo também tenta de alguma forma cultivar, é que o desporto está acima de tudo, o momento de lazer e de prazer que é podermos viver com o desporto, viver com as nossas paixões, é fantástico. Caramba, e aproveitem isso, meu. Aproveitem a vida, vão aproveitar o desporto, vão aproveitar o que quer que seja. Amanhã pode ser tarde demais. Não se irritem com coisas pequenas, não se chateiem com coisas insignificantes. Olhem sempre para o lado, agradeçam, aproveitem os momentos. Pá, e já sabem, ouçam o Vamos Falar do Wrestling, porque na verdade vai ser sempre pelo menos uma hora de estupidez garantida. Pelo menos com isso vocês podem bem. Ruben, muito obrigado. Bruno, mais uma vez também muito obrigado. Obrigado a todos vocês que estiveram desse lado a acompanhar. E já sabem, próxima quinta-feira, se tudo correu bem, à hora do costume, 9:30, sou o Ruben. Nós cá estaremos. Se escreveres 9:30, vês as 10:30, pá, é certo. Encontraste esta é 10:30, bem parecido. Este é aquele parênteses que eu faço, que é este erro veio todo do Rui, está bem? Mas pronto, está tudo bem. Não, mostra-me essa mensagem, manda lá print com essa mensagem, dizer que era às 10:30, que a gente depois conversa. Editaste a mensagem, já não dá. Vá, malta, até à próxima quinta-feira. Até à próxima.